Não, larga. Do padre, amor. Do padre. Tchau, né? Tchau, Rios. Cadê seu irmão? Você não vai? Filha da puta, eu vou na Tina cansando. Quem que é o filho da puta? Tá. Vem até a porta. Rios falou. Sai. Vai, Rios. Tchau, né? Tchau, Rios. Estão atrás. Tá bom.